Moisés e a Tábua da Lei, revelação divina e responsabilidade sagrada. Olá, pessoal! Bem-vindos de volta ao nosso canal. Hoje, vamos mergulhar em uma história bíblica de extrema importância, Moisés e a Tábua da Lei. Essa narrativa épica nos leva a um momento crucial da história judaica, quando Moisés recebeu diretamente de Deus os 10 mandamentos em tábuas de pedra. Vamos explorar essa jornada de revelação divina e entender a importância dessa lei sagrada. A jornada de Moisés. Moisés, um líder inspirador e profeta, conduziu o povo de Israel em uma jornada histórica para a libertação da escravidão no Egito. Após atravessar o Mar Vermelho, eles chegaram ao Monte Sinai, onde Deus convocou Moisés para subir e receber sua lei. O encontro com Deus. No topo do Monte Sinai, Moisés teve um encontro direto com Deus. Lá, Deus revelou a ele os 10 mandamentos, um conjunto de leis divinas que se tornariam a base moral e espiritual do judaísmo. Esses mandamentos eram instruções essenciais para viver em harmonia com Deus e com o próximo. As tábuas de pedra. Como sinal da importância e solenidade dos 10 mandamentos, Deus instruiu Moisés a esculpir as leis em tábuas de pedra. Essas tábuas se tornaram conhecidas como a Tábua da Lei e eram consideradas sagradas, simbolizando a aliança entre Deus e o povo de Israel. A responsabilidade de Moisés. Moisés tinha a responsabilidade de transmitir os mandamentos ao povo de Israel e garantir que eles o seguissem. No entanto, durante sua ausência no topo do monte, o povo se desviou e adorou um bezerro de ouro, o que resultou na quebra das tábuas da lei como símbolo da transgressão. Segunda revelação e nova tábua da lei. Após o episódio do bezerro de ouro, Moisés intercedeu pelo povo diante de Deus, e uma nova aliança foi estabelecida. Deus concedeu a Moisés uma segunda oportunidade de receber as leis divinas. Moisés esculpiu uma nova tábua da lei, e a aliança foi renovada. Conclusão. A história de Moisés e a Tábua da Lei é uma das passagens mais significativas da Bíblia. Ela nos ensina sobre a importância da obediência a Deus e à sua lei, e sobre a responsabilidade de transmitir esses princípios aos outros. Os 10 mandamentos são um guia temporal para a conduta moral e ética, e sua relevância ecoa até os dias de hoje. Espero que vocês tenham apreciado essa breve exploração dessa história sagrada. Não se esqueçam de deixar seus comentários abaixo e compartilhar suas reflexões sobre Moisés e os 10 mandamentos. Até a próxima!